O local, que é um local para prazer com desfile de escola de samba, hoje é um local de prazer porque nós estamos exercendo a cidadania, né? É um evento, uma ação de cidadania, onde se abre um sambódromo para vacinar pessoas de uma forma organizada, sem tumulto, pessoas que teriam talvez dificuldade para se locomover, porque são pessoas de mais de 90 anos, então estão sendo vacinadas dentro do próprio automóvel. Receberam muito bem, fiquei muito feliz, estou muito satisfeita. Eu tenho até vontade de chorar. Eu não vi a hora de chegar esse momento para todos, não é só para mim, mas para toda a humanidade.